Olá, bem-vindos a mais um talk show. Hoje, última segunda-feira do mês, a gente se despede dessas obras maravilhosas que vocês estão vendo aqui atrás de mim, que é o do André Araújo. Produção, solta aí só as obras. Aê! Então, as obras são do André Araújo. Ele nasceu e vive aqui em São Paulo, no bairro da Moca. Com 8 anos de idade, ele já criava artes em todo pedaço de papel que passasse na sua mão. Sua maior paixão é retratar figuras humanas e fazer caricaturas da forma mais realista possível. Ele criou a empresa Mitos do Rock, que tem feito bastante sucesso. Através de ilustrações hiperrealistas das maiores bandas de rock, já fez exposições no Metrô de São Paulo, no Lollapalooza, na Virada Cultural, no Monsters of Rock e alguns dos bares de rock mais famosos de São Paulo. Mas os seus sonhos vão muito mais longe. Contatos com ele, instagram.com/mitos do rock ou facebook.com/oandrearaújo ou pelo telefone 11 97322 5232. Hoje é o último dia das imagens do André aí no nosso cenário, mas semana que vem tem novas obras de uma outra artista, lindas, maravilhosas. Vocês vão, eu sou volúvel, eu me apaixono uma vez por mês eu me apaixono pelo meu cenário, né? Aí acabou um mês, eu continuo apaixonada, mas entra outro, lindo, maravilhoso. Encerrando o mês do rock, né? Falei que aqui no talk show era o mês do rock. Eu tenho aqui Dudé e Meia Máfia, que na verdade eu não tenho nem Meia Máfia, eu tenho Dudé e a Máfia, só que com o Ed Navarrete, é isso? Ed Navarrete. E Dudé, vocalista, figura carimbadíssima, conhecidíssima aí nas redes sociais, né? O encrenqueiro. O encrenqueiro. O encrenqueiro. Tô até com medo do que esse cara vai falar aqui hoje, porque eu falei pra ele, meu, o talk show tá lá, sabe, portas abertas pra você falar o que você bem entender. Então eu vou meter o pau em fulano, eu vou falar mal de ciclano, não sei o quê. Eu já tô vendo que vai ter encrenca aí. Tudo bem, Dudé? Tudo jóia. Fazia tempo, né? Fazia muito tempo. Bom tempo que a gente não se encontrava. 5, 6 anos, eu acho. Bom, o talk show tá fazendo agora, mês que vem, 6 anos. Completando, então faz um pouco mais isso. Pode crer. Rapaz, você anda meio bravo com algumas coisas aí, né? Bom, primeiro vamos falar do Deia Máfia, né? Vamos sim. Vamos lá. Projeto idealizado pelo próprio. Mais ou menos. Na verdade, assim, a Dudéia Máfia, ela nasceu praticamente de uma jam session entre amigos, né? Vamos tocar. Vamos tocar, vamos fazer um som e tal. E aí a gente começou a perceber uma certa afinidade musical, né? Entre a gente. E aí da Jam Session a gente achou interessante dar continuidade como banda mesmo, né? E autoral, né? E banda autoral. Aliás, fazem parte do projeto, quem sabe faz autoral. Sim. Cezinha, Tibete, Gigi Jardim, que estiveram aqui semana passada. As bandas que fazem parte aí do projeto, a gente está combinando de fazer um bem bolado e trazer o pessoal pelo menos para mostrar um acústico, né? E bacana esse projeto também, hein? Bacana, um projeto bem legal. Gostei quando fiquei sabendo pelas redes sociais, já tratei de entrar em contato com a galera, tipo, cadastrei ali a fanpage da banda, bem legal, precisa, né? O autoral vem, na verdade, antes você cantava, era vocalista de uma banda, mas era só classic rock, era isso? Hard rock? Blues. Que eu peguei aquela... Eu canto na noite já há mais de 20 anos, né? Tempo pra cacete, vai tempo. Né? Eu e ele, assim, esse aqui é outro também que... Também tá aí faz tempo, né? Tudo velho de guerra. Tudo velho de guerra, né? E a gente meio que pegou a fase digamos assim, de rock autoral, ali meado da década de 90, aí quando a coisa degringolou toda só pra cover, né? E agora a gente tá começando a perceber alguns movimentozinhos, assim, a respeito tá bem gradativo, né? Mas a gente tá começando a perceber a volta das bandas autorais, né? Bandas autorais bacanas, assim. Rock and roll na veia. Rock and roll na veia. Aí juntou a turma. Isso foi quando? Ano passado? Foi finalzinho do ano retrasado, né? A gente chegou a fazer alguns shows, na verdade como o do The Blues Band, né? Já tinha o Ed e o Lennon, que é o baixista da Dudéia Máfia, mas aí na época ele tocou
bateria com a gente, né? E a partir dali, daquelas apresentações, né, a gente chegou a fazer alguns shows no final de 2013 e a gente virou e falou, pô, vamos transformar isso aqui numa banda. E até a ideia do nome da banda, né, do Deia Máfia, é justamente porque são músicos que já tocaram comigo em algum projeto. Né? Então a máfia formada. É a máfia formada. Para não ser do Deia Panelinha. Mas é a panelinha. Não, e aí é que você falou, né? Já tinha uma certa afinidade, já tinham tocado com você de alguma forma, você já tinha participado de algum projeto com eles. Né? E aí veio. Aí, Ed, que é produtor também? Sim. Você que também é produtor, então, já juntou tudo ali, né? E fazendo autoral. Quem compõe? As letras do Dé. Não, tem letra dele também. Porque o seu estilo de escrita é bem reconhecível. Lá tem dentro da do Deia Máfia tem músicas de todos os integrantes, né? Tem uma música que foi o Lennon que escreveu, tem música que foi ele que escreveu em parceria com o irmão, que é o Sérgio Navarrete, que é o baterista, né? Que é o baterista. Tem bastante coisa minha lá também. Tem coisa que a gente compôs em parceria. Tudo junto mesmo. Né? Tudo junto, misturado. Tipo, ele fez a base. Eu falei, não sei o que, fiz esse riff de guitarra. Você tem um estúdio também em casa, né? Eu tenho um home studiozinho, né? Que eu uso, assim, eu gravo muita coisa ali, mando pra eles. Então fica aquela troca, né? Pra quem não sabe, eu sei, é uma coisa que ele não divulga, esse cara é advogado. Ele não exerce, mas ele é. E quando eu conheci por causa de um blog. Lembra disso? Foi por causa do blog. Ele escrevia num blog e os textos dele são maravilhosos, de uma lucidez, de uma crítica, assim, alucinante. Né? E quando eu conheci, eu falei, não é possível. Aí fui conversar, fui conhecer melhor, só é advogado, mais nada. Mas assim, trabalha com música a vida inteira, né? Dá aula de música. Você teve... Não, peraí. Seu professor. Nando Fernandes, que era do Cavalo a Vapor. Depois professor não, meu mentor, Seu mentor. Nando Aliás, Fernandes, você... Nando Fernandes, mestre Nando Fernandes. É guru musical de alguém Beijão que mandou você, mensagem aqui, ó. É? Sérgio Nardini, de Amparo. Aí, ó. Um salve para o Dudé, meu guru musical e principalmente meu exemplo de superação em vários casos, assim, Sérgio Nardini, senta aqui, meu querido. Obrigado, Sérgio. Mosquito, André Mosquito, perguntando quem é essa apresentadora e dando risada. É a Célia de cabelo curtinho, faz tempo que a gente não se vê, acho que você não tinha me visto assim. E tá mandando um abração pra você, Dudé. O André Mosquito, que é do Blues pela Vida, né? Um dos organizadores do Blues pela Vida. O Dudé, essa história que ele falou agora aqui, um exemplo de superação, o Dudé tem um pensamento sobre isso. Eu queria que você falasse sobre isso, Dudé, porque é uma das coisas que ele tá... Desculpem a expressão, emputecido, e eu concordo com ele de ter esse posicionamento. Fala pra gente exemplo de superação. Que na verdade, assim, já tem há muitos anos, aqui no Brasil, existe a filosofia do exemplo de superação. Na verdade, é um rótulo, pelo menos para mim, não passa... nada mais é do que um rótulo, né? um estereótipo, mais uma maneira, né, de se estereotipar a pessoa com deficiência aqui, de todas as outras formas. O problema do conceito do exemplo de superação é o seguinte, qualquer coisa que uma pessoa com deficiência venha a fazer dentro do seu cotidiano, para algumas pessoas é considerado exemplo de superação e isso, entre aspas, é vendido como exemplo de superação, né?
Se a pessoa com deficiência está namorando, ele namora porque ele é um exemplo, ele superou a deficiência dele, então é por isso que se ele trabalha porque ele superou, se ele pega um ônibus, entendeu? Se ele está cagando é porque ele superou, eu superei a barreira do vaso sanitário, fui lá e estou fazendo meu cocô. E por aí vai, né? A questão maior é que tem muita gente que não pensa do seguinte: esse conceito do exemplo de superação nasce a partir de uma linha de raciocínio que me incomoda muito, que é justamente acreditar que toda pessoa com deficiência não serve para nada. O que eu discordo completamente. Né? Então, assim, por exemplo, o fato de alguém me achar, o Dudé, por ele ter se tornado músico, ele é um exemplo... E é gaitista, gente. Ainda tem essa, é gaitista. Gaitista, tal. É tal. que as pessoas reforçam mais ainda isso. E aí reforça mais ainda. Mas isso acaba vindo de uma observação que as pessoas fazem em virtude da surpresa. Por quê? Porque na cabeça da grande maioria das pessoas, um cara que nasceu sem as duas mãos, ele não vai servir para nada. Então, a partir do momento que você vê uma pessoa com deficiência trabalhando, estudando, tocando a vida dele para frente, nossa, fulano está preso, né? Sempre fala assim, fulano está preso nessa cadeira de rodas, e mesmo assim ele faz faculdade, ele toca a vida dele para frente. Porra, e eu pensando que ele era um inútil, né? Nossa, ele é um exemplo de superação para mim. Aí eu vou falar Entendeu? uma coisa que um apresentador de uma rede de televisão falou, e eu fiquei emputecida com isso. Tá vendo? Você aí bate o dedinho na mesa e sai xingando e estraga o seu dia. Gente, a hora que ele fez essa comparação, eu falei, não, afoga, mata, enforca, faz qualquer coisa com esse cara, porque, sabe, como se um dia eu bater o dedão no pé da cama e estourar minha unha, como se eu não fosse ficar emputecido. Né? Todo mundo fica, mas peraí, não use esse tipo de comparação, né, gente? Mas é justamente por causa disso que eu tô falando para você, entendeu? Porque acaba sendo aquele estigma da pessoa com deficiência visto de qualquer outra forma, menos como um ser humano. Mas entendeu? existe... Com seus defeitos, com suas virtudes. Essa coisa da inclusão também ainda é mais política do que realidade, né? Vamos combinar. Sim. Se fala muito mais disso do que realmente se faz. E é o que a gente tinha conversado antes, né? O que foi mudado para os deficientes? A gente tem, por exemplo, os ônibus que tem o elevadorzinho, mas, gente, para aquele elevadorzinho funcionar, sabe? E não é todo ônibus que tem o elevadorzinho, né? Tem um... Fala, Ed, a gente tá querendo falar. Não, eu vejo que eles mais encrencam do que funcionam, né? Porque o cobrador tem que ir lá, tem que abrir. É complicado, mas assim, o que mudou? Acho que aos pouquinhos está mudando. Sem querer te cortar, desculpa claro, aí, mas eu quero fazer uma observação. Olha só que interessante, galera. É uma pessoa que não tem deficiência nenhuma, que teve o cuidado de ver, ele tem capacidade de observar isso. Agora, foi bem legal, porque assim, não sou eu falando. Não, entendeu? A gente, pra quem anda em São Paulo, quem usa transporte público, quem vai, sei lá, ao banco e vê alguém utilizando a vaga para deficiente. Tem algumas coisas que a gente vê por aí que são absurdas. O cara coloca uma vaga para deficiente e você não tem como abrir porta. Todo mundo tem o direito de ir e vir para qualquer lugar. Cara. Tem isso, né? E aí, em cima do que vocês dois estão conversando, aí eu pergunto para os dois. Aonde que a filosofia do exemplo de superação ajudou a pessoa com deficiência a conquistar tudo isso que a gente falou, todas essas necessidades que a gente está comentando aqui, né? Não é só a questão... Você viu para alguém ganhar dinheiro fazendo palestra motivacional, isso com certeza. Entendeu? Né? Porque o cara nem para ir na empresa para conversar a respeito de mercado de trabalho, a respeito de lei de cota, não. O cara vai lá porque ele se acha... O Batman, né? Eu vi a imagem do Batman, eu lembrei. Porque o cara se acha o Batman, o cara se acha um membro da Liga da Justiça, entendeu? O cara se acha um super-herói. Então, ele vai lá e ele vai passar a mensagem de super-herói dele. E aí, nessa brincadeira, coloca-se todas as pessoas com deficiência no mesmo balaio de gato.
E não é assim, E né? não é assim. Mesmo com quem não tem deficiência, cada um é um ser único, né? Cada um tem uma capacidade, cada um tem uma forma de ver a vida, são universos individuais, né? É que nem eu falo, é que nem eu estava conversando com uma outra amiga minha, a Eliane Lemos, né? Que ela é presidente da ONG Entre Rodas e Batom, que é uma ONG super legal, que faz justamente um trabalho de conscientização e de valorização da mulher com deficiência, porque a mulher com deficiência ela ainda consegue sofrer uma pressão ainda maior do que o homem, né? E como ela mesma comentou comigo numa ocasião, é a questão também da gente ter uma alternativa de raciocínio, sabe? Assim, eu estar falando isso aqui, conversando isso com vocês, não é que eu quero que todas as pessoas com deficiência ou que a humanidade inteira pense exatamente da maneira que eu estou pensando. Agora, é muito importante a gente discutir e é muito importante que fique muito claro na cabeça de todo mundo. Não é todo deficiente físico, não é toda pessoa com deficiência que pensa dessa forma, que age dessa forma e que tira proveito disso, como a gente vê em alguns casos. Isso é muito importante. Eu acho que o que me incomoda mais é a questão do generalizar. Você entendeu? O generalizar é que eu acho terrível. Né? Para quem não sabe, Dudé, você tem 3 irmãs, é isso? Tenho 3 irmãs. E só você que nasceu com deficiência física. Isso. Provavelmente o uso de uma substância, foi isso? Ao que tudo indica, parece que foi a talidomida, né? Gente, atenção, você aí, repórter, jornalista, isso é uma substância e não uma doença, como foi colocado em alguns lugares, tá? Então, para quem não sabe, se você aí não nasceu nos anos 70, né? Entre anos 60 e anos 70. 68, né? Até meados, mais ou menos, dos anos 70. Se você não nasceu, Google, pai de tudo, entendeu? Procure o que é a talidomida, porque a gente viu, eu comentei com o Dudé, que eu vi uma reportagem falando sobre ele e falou que o problema da malformação dele era por uma doença chamada talidomida. Né? Então, para quem não sabe, isso é uma substância que está proibida há muito tempo, mas que causava esse problema de malformação, né? E cai tudo em cima daquele lance que a gente sempre conversa, né? A respeito da questão da informação de qualidade. Né? Tem muita coisa no Google, mas saiba procurar, né? Saiba se informar. E também assim, como você mesma falou, tem muita coisa no Google, a gente tem que se informar, eu concordo com você. Mas a galera com deficiência, ela também precisa ter essa consciência de que se ela é portadora de uma informação, antes até do cara dar o chiliquinho dele, entendeu? Neguinho, não me pensa chegar, não sei o que. Velho, se você não pegou, não trocou, cara, a gente é minoria. Desculpa tá te falando isso. Mas é verdade. Mas a gente é minoria, cara. Né? A gente é uma minoria. Não tem... eu vindo pra cá, eu acho que eu era o único deficiente físico subindo a rua. Não tem deficiente saindo assim. Então, assim, pra grande maioria das pessoas, a gente é uma novidade. Existe a necessidade de se quebrar essa barreira da novidade. E se a pessoa com deficiência tem a informação para quebrar essa barreira, entendeu? Que use essa informação. Que use essa informação, que passe essa informação. Mas vamos cantar? Opa! Vamos mostrar essa sua voz maravilhosa? O que vocês podem mostrar aí pra gente? Então, a gente estava falando das músicas que a gente fez em parceria. Na verdade, esse som é um filho inteiramente desse cara aqui. Do Ed? Do Ed e do Sérgio Navarrete. A gente vai tocar um pouquinho da Algo Mais. Vamos lá. Agora encontrei um caminho a trilhar, mudar meu futuro, ou ao menos tentar. Não mais irei olhar para trás. Agora eu sei o que a vida me traz.
realizar. Vou lutar por algo mais. Alcançarei com apenas olhar montanhas distantes do outro lado do mar. Sem limites da mente, a certeza me guiará. Só um passo adiante, o amor estará. Sonhos, agora vou realizar. Vou lutar por algo mais. Sabe quem me lembrou agora o vibrato no final? Percy. Percy Weiss. Saudoso Percy. Saudoso cara. Percy, já tem alguns meses aí que ele foi cantar lá no andar de cima, né? Mas o vibrato agora no final me lembrou muito a voz dele. Percy, ele tinha cara. um vibrato Forte, forte, marcante. Tinha marcante pra caramba. Agora no final lembrou bastante. Gente, eu queria avisar pra vocês o seguinte, meu iPad morreu, tá? Então, assim, mas vocês podem mandar mensagem que depois eu vejo. Ele deu um piripaquezinho aqui agora, mas depois eu vejo e passo as mensagens pro Dudé, tá, gente? Pode mandar, não tem problema nenhum, não. Se você quer me xingar, o momento é agora. O iPad dela deu pau. Deu pau aqui. Tadinho, não, tadinho dele. Não, mas depois eu te passo quem xingou, tá? Isso. Né? Põe anônimo. Foi anônimo. Dudé, como é que tá shows, essas coisas? Vocês estrearam como Dudé e a Máfia num evento especial, não foi? Na verdade a gente, a tal da Jam Session lá rolou como Dudé Blues Band, em 2013, né? A gente tocou na virada inclusiva. Então ainda era Dudé Blues Band. Era Dudé Blues Band, que aí seria... Era um evento, uma espécie tipo como se fosse a virada cultural, mas para comemorar o Dia Internacional da Pessoa com Deficiência, né? E quando a gente resolveu transformar a coisa toda numa banda mesmo, que aí a gente começou a trabalhar as músicas, a gente percebeu que não era só no blues que a gente ia buscar inspiração, pode-se dizer assim. Então aí acabou... A bagagem é grande de todo mundo. A bagagem é grande. Então até do Dudé Blues Band a gente passou para Dudé e a Máfia. Para não ser a panelinha. Para não ser a panelinha, né? Para aproveitar a criatividade desses caras aí fantásticos aí que estão tocando comigo agora. Como é que tá shows, essas coisas? Tem coisas previstas? Agora que Você a gente... andou rodando bastante também, né? Vocês andaram tocando bastante. A gente tocou, chegamos a fazer alguns shows no Manifesto, no Guilanzin, né? A gente agora, segundo semestre, que tem eu tô recebendo umas propostas de data de show, mas aí eu tô aguardando a confirmação, né? Nada que você possa divulgar. Eu prefiro, né? Eu prefiro ver ter... esses caras aqui elétricos no palco é bem bacana, vocês vão ver no final, no vídeo aí que a gente separou, guitarra distorcida, que é o gostoso, né? Guitarra é o que é o instrumento. Trabalhar com esse figura, Ed. Trabalhar com esse figura, é fácil? É fácil. É fácil, porque ele tem um pensamento que, né, ele é papum, você falou, o cara já solta é fácil o porque a gente já se conhece há muito tempo também. Então... Se conhece praticamente de moleque, assim, né? E tivemos uma banda já uns 15 anos atrás, assim, pela cara que ele fez, eu ia falar, meu Deus, ele vai entregar a idade de todo mundo agora aqui, né? 50 anos atrás. Então, aí a gente traz o riff, traz uma ideia aqui, ele já sei, vou fazer fácil. isso aqui, pá. Aí dá tudo certo, é legal. É porque ele tem um pensamento crítico
forte, né? E é legal isso, né? Trazer isso para as letras também é bacana, né? É uma coisa que a gente costuma conversar até durante os nossos ensaios, né? A gente sente até um pouquinho de falta, assim, eu não vejo mais o rock and roll com aquele senso crítico que tinha antigamente, sabe? Com aquela coisa contestadora. Lógico, tem bandas que trabalham ainda isso, né? Mas a gente não vê, assim, mais aquela coisa, sabe? Né? Tem, mas tem pouco. O que era, na verdade, eu acho que um pouco a filosofia do punk, né? Que era aquela coisa de contestar do punk, até o rock dos anos 70 mesmo, né? Assim, como disse a Tibete semana passada, ela ficou com medo que o rock estivesse morrendo, né? Porque a gente não vê, por exemplo, no Manifesto, no Guilherme, no Guilherme, vocês conseguiram tocar música autoral? Tocaram autoral. Poxa, bacana. Isso é legal. Tocamos música autoral e fizemos um repertório 100% autoral, 100%. Nos dois lugares. Gente, que legal. Parabéns. Parabéns para as duas casas também. Porque tem espaço em São Paulo que te dá uma lista de covers e fala, tem 25 aqui na lista, no set list. Você pode deixar de tocar 2. Aí você escolhe qual você não vai tocar. As outras 23 você obrigatoriamente tem que tocar cover e não pode tocar autoral. A menos que isso tenha mudado, eu acredito que não, né? Mas existiam casos aqui em São Paulo que eram assim, né? É tudo a questão da alternativa, né? Tipo, que nem na minha visão, eu não vejo, de coração mesmo, eu não vejo problema nenhum do cara pegar e montar uma banda cover. Não, o que eu acho ruim é de não ter o espaço para autoral. Exatamente, tudo... A gente aqui está tudo discutindo em cima da questão da alternativa, né? Eu acho que na vida da gente a gente pode ter alternativas, né? Não precisa viver num mundo unilateral onde todo mundo pensa da mesma forma, onde todo mundo age da mesma forma. Não, a graça do mundo está justamente nessas diferenças, né? Gente, a gente tem 5 minutos só. Dá para dar uma palhinha, a gente põe uma coisinha ao vivo? Vamos. E depois a gente encerra. Vamos tocar Degustadores. Eles vão tocar Degustadores, a gente volta e depois vocês vão ver eles elétricos. Vamos lá. Chega a noite, é hora de pisar. Mais uma jaca só pra constar na coleção. Mini do pessoal. Degustadores de cevada, só tem profissional. Chega o inverno, chega o verão. Loira gelada é minha tentação, baby. Coisa tão normal. Degustadores de cevada, só tem profissional. Pra combater a desidratação, aqui eu já tenho a solução, baby. Não é água, não. Degustadores de cevada, não vive a vida em vão. Pra quem gosta de uma serva. Bebum! Tá vendo? Todo mundo fala, ai, não dá exemplo de superação. Quem escreveu essa música fui eu. Olha o cachaceiro que escreveu a música. Mete o pé na jaca mesmo, né? Só pra constar mais uma vez, tô metendo o pé na jaca e vambora, né? Dudé, querido, queria te agradecer muito sua presença aqui. Tem algum recado que você queira dar pra aquela câmera especificamente? Bom, queria deixar aqui meu agradecimento a você, mais uma vez, né? Valeu mesmo de coração para dar tanto espaço para a gente divulgar o nosso trabalho, como também pro... Ai, eu tava com esse peso no peito. Não, eu acho Graças que a Deus. Testamento tem que
falar aquilo que você pensa, cara. O espaço tá aqui para isso. E queria convidar a galera, a partir dessa semana agora, a gente está entrando com um projeto novo chamado Movimento Inclusão. Na verdade, não é um projeto tão novo assim, é um projeto que eu estou reavivando, né? Um projeto de uns 15 anos atrás que eu estou reavivando, que é um movimento que a gente vai começar a fazer de novo para conscientização dos bares e das casas noturnas daqui de São Paulo com relação à acessibilidade, né? Perfeito. Sei que é meio utópico o que eu vou falar agora, mas a gente vai correr atrás do objetivo de ter 100% dos bares e 100% das casas noturnas aqui de São Paulo com acessibilidade. E olha, a prefeitura apoia, hein? Porque se você denunciar para a prefeitura, eles caem em fiscalização a gente vai fazer um trabalho de conscientização, na verdade, a princípio, né? Mostrar para os donos de bares, para os donos de casas noturnas, que vale a pena ele Sim. adaptar, né? Ele colocar acessibilidade no recinto dele, para que isso vai aumentar a clientela, né? Muitas vezes a galera com deficiência fica em casa porque não tem a alternativa. Então, a gente vai começar a fazer esse trabalho e é lógico, galera, que não adianta deixar na minha mão, na mão do Ed, na mão da Dudé e a Máfia, isso aí tem que ser todo mundo junto. Todos os músicos amigos meus, tô aproveitando a oportunidade aqui para convidá-los a participar também. Galera com deficiência principalmente, porque vocês são os principais interessados! É isso aí! Tá? Então vê se dá um help pra quem tá fazendo alguma coisa por você, beleza? Tá certo. É isso aí, galera. Ed, algum recado direto pra lente do Léo ali? Meu, obrigado pessoal da Flix TV. E tamo aí, vamos junto aí nessa batalha aí. Eu acho que isso daí é o que tem que ser feito aí para melhorar o ânimo daqui do Brasil, né? Um pouquinho, né? País, porque tá difícil o negócio, Tá difícil, vamos né? dar uma melhorada aí, né? Gente, vocês vão ficar agora com o clipe, vocês vão ver guitarra distorcida, um clipe super bacana. Chama Pesado. o clipe. Chama o clipe. Dudé e a Máfia! Péssima reputação! Semana que vem tem mais talk show pra vocês. Beijos!